Nunca vi, ouvi, vivi nenhuma salva de palmas como a que a voz do operário deu ontem a José Mário Branco antes de a urna partir para o Alto São João. Quando cheguei àquele edifício histórico que ao cimo de 4 pisos tem um salão a dizer Trabalhadores Univos, já centenas de pessoas estavam concentradas lá em torno da urna, mas desde a véspera que muitas outras por lá passavam. Não sei se seríamos 300 ou 400 e ninguém sabia bem o que iria acontecer ou quando. A família estava junto da urna, no seu luto, e em volta ao luto coletivo, as poucas cadeiras cheias, todos os demais de pé, voltados para a urna. O tempo foi avançando, a sala enchendo um pouco mais, as conversas parando um pouco mais, a dor dos mais próximos indo e vindo. Então alguém começou a bater palmas e, como se estivesse combinado, sem hesitação, todos começámos a bater palmas, voltados para aquela urna, para aquela família, que além do seu luto privado tinha em volta aquela multidão. E as palmas não paravam, como se toda a gente soubesse que era para continuar, e continuar, e continuar. Como se a multidão no Salão dos Trabalhadores fosse um corpo só a gerar uma música, a música que podia, só com as mãos, uma batendo na outra, uma corrente, um ritmo, uma percussão, uma batida, o nosso som, para o José Mário Branco, para que ele não fosse embora ainda, e nós também não. Enquanto continuássemos a bater palmas, ele estaria ali e nós estaríamos ali. Então, como se toda a gente soubesse o que fazer e estivesse combinado, as palmas pararam, um filho de José Mário Branco caminhou até à urna, como se aquela salva por instantes lhe tivesse dado essa força, essa pausa na dor, e começou a agarrar braçadas de cravos vermelhos e a dá-los ao primeiro círculo da multidão, que os ia passando para trás, círculo a círculo. Assim recebi o meu. Quando os cravos estavam distribuídos, alguém começou a grândola e de cravos ao alto todos cantámos. E como se toda a gente soubesse onde parar, parámos todos ao mesmo tempo. Houve ainda pés a baterem no chão de madeira, outros bocadinhos de música brotando, a cantiga é uma arma, eu vim de longe. Vieram então os homens carregar a urna e o corpo de José Mário Branco saiu pelo meio da multidão, de novo entre palmas. Demorei para sair, tal a multidão, atordoada. Lá embaixo, quando a urna chegou para ser levada rua fora, noite fora, havia um cartaz a dizer, contou-me depois um amigo, queremos tudo, porra, queremos sim, Zé Mário. Vamos fazer por estar vivos. Obrigada.